Bom, Loucos, nem parece que passou tanto tempo assim, né, pessoal? Parece que Opa! foi ontem que a gente gravou aquele vídeo Isso é verdade, sobre as hein? OLT, sobre as ONUs, né? Como o tempo Cara, a passa gente nem rápido, trocou de roupa nem nada, né? mas hoje já é um outro dia, já é uma outra situação, né? O É isso Alessandro, aí. vocês já conhecem aqui da OIW, já foi apresentado no outro vídeo, Fala, certo? galera. O Guilherme da High School Beleza, também, pessoal? né? E se você não viu o vídeo a gente falando das OLT, das OLTs e dos modelos de ONU, um pouco sobre a Haskell, um pouco sobre a OIW, vou deixar o link na descrição desse vídeo aqui para você acessar. Já quero falar para você que não é um inscrito desse canal e é provedor de internet. O que que você tá fazendo da sua vida, meu? Se inscreve aí, né? Com Pô, certeza. né? E galera, é o seguinte, no outro vídeo a gente puxou um gancho sobre a AWS2, né? Que é o modelo AC da Haskell, a ONU AC da Haskell. E estamos com ela aqui. Vou fazer um unboxing aqui na frente dos caras aqui. O cara da Haskell. Essa aqui é minha. Chegou lá pra nós lá. E eu trouxe aqui pra debater sobre ela junto com os caras aqui. Certo? Mas Vocês vão fazer a aí. apresentação dela. Então, é isso. Vou deixar pra você abrir, cara. Abre aí pra nós aí e vai falando sobre o Opa, seu produto. uma Eu honra. já vou adiantar que eu acho que tá sem a fonte, tá? Que eu acho que eu deixei lá, mas não tem Não, não problema. tem problema, pessoal. O Tire e importante aqui apresenta é ela pra nós aí. mostrar ela aqui. A fonte é igual a da W. Quem conhece a Sim, W já sim, sim. sabe, Tem uns tá? cabinhos, inclusive já tem um cabinho de telefone Já, aqui, já vem o né? cabo telefônico também. Tá, Isso legal. mesmo. Então, isso é uma vantagem que é difícil vir, né? Exatamente, exatamente. Às vezes o Não cara costuma entrega o ver, triple né? play e não vem isso aqui. É um custo a mais que o provedor tem Parece que para não é nada, comprar mas cada multiplica, cabinho, né? multiplica pela quantidade de Claro! exposição. Pô, Exatamente. exato, é. Então, beleza, já vem aqui também um cabinho elétrico e a fonte que eu não trouxe. Mas não tem problema, É. pessoal. Então, vamos lá. Essa é a W2, né? Finalmente aqui no Brasil. Ela também possui quatro portas Gigabit LAN, tá bom, pessoal? Duas portas aqui de voz. E agora a interface PON dela fica aqui embaixo. Por quê? A Haskell, ela criou isso daqui para você poder acomodar aquele excesso de fibra que fica aqui, para não dar quebrar a fibra, né? Porque Sim, aí ela sim, você sim. consegue deixar ela retinha aqui e acomoda o Sabe restante. o que eu tenho visto muito? Você sabe que o provedor, alguns conhecem como Rosetta e alguns conhecem como PTO, né? Isso, Eu sempre conheci como PTO. O cara, ele não tá chegando mais com o drop no PTO e dali mandando cordão. Cara, ele tá querendo economizar no cordão e entrando com o Em drop drop direto giga, aqui. É, exatamente. tem a casa de alguns amigos meus que o cara, ele entrou com o drop direto aqui e plugou e ele colou na parede. Perfeito. Já era. Perfeito. Nunca, nunca Ah, deu problema. esteticamente É ficou uma bonito, ideia né? até para vocês também. Então, desculpa aí Perfeito. interromper aí. Não, Por isso que eu mas. achei legal esse. Eu acho legal esse. Sim, foi pensando Essa nisso, né? roseta interna, né? Esse PTO interno legal. Foi pensando nisso. Até Sim. porque você falou que tá crescendo bastante. O pessoal quer cada vez economizar mais, né? Então, melhor chegar. Sim, Até, é sim, sim. até melhor pro cliente que tá chegando direto com a fibra ali. Então, você não tem nenhum meio de perder, nenhuma Uhum, perda. Tá sim. chegando com um sinal mais forte, Uhum. tá? E tem a proteção na sua fibra aqui dentro, E é uma tá? forma de economizar também, que a gente tá falando do cabinho. Economizar, sim. Não é muita coisa, mas sempre é pelo menos uma Tem, situação. é, tem cordão. Tem cordões de 20 metros. Procede? Sim. Que eu já trabalhei, Tem. tem cordão de 20 metros, tem cordão mais curto também. E não é barato um cordão de qualidade, né, Não, cara? exatamente. Fora o cordão, você tem a PTOzinha. Tem. Então, às vezes o cara compra um conector diretão lá e tchau, já Exatamente. era. Sim. E aí não Tá. tem o pigtail ainda para trazer, ainda trazer Isso, até isso, nenhum. é. Isso, é. Então vamos lá. Desculpa aí Não, interromper aí. que isso, pô. Pode interromper. Fica à vontade aí que a gente aqui tá tudo em casa. Então, pessoal, no outro vídeo eu até falei assim: ah, não, mas a gente não tem antena porque a gente não precisa, conseguimos atender com a maior capacidade de Wi-Fi. Aí eu vou lá e lanço um modelo que tem antena. Aí você fala: pô, Guilherme, por que você lançou um modelo que tem O antena outro é ruim? Tipo falando que assim, o não outro não deu precisa, certo? né? Aí tá a minha Então, dúvida. pessoal, vamos lá. O outro deu certo, deu super certo, tal. O Alessandro depois pode mandar alguns gráficos que a gente tem comparando Dos com a testes Fiber Home, todos. tá? Por que que aquele modelo não precisa de antena externa? Antena externa, pessoal, a gente precisa dela para poder fazer um raio de ganho diferente. Por quê? Aquela interna eu só estou trabalhando em uma frequência, que é o 2,4 GHz. Agora eu estou trabalhando com dual band, então eu tenho duas frequências aqui, entendeu? Então eu consigo separar as duas frequências com a minha antena externa. Então eu estou fazendo dentro dela duas frequências, que é a de 5 GHz e a 2,4. Por isso que ela é a dual band com antena externa. Dificilmente
Tá? Hoje não existe no mercado uma dual band sem antena externa. Tá? Porque ele precisa dessa antena para poder fazer esse raio de dispersão, tá, pessoal? Então, assim, se o cara venha com uma dual band sem antena externa, não confie, não tá? Confio. Exatamente. Uma outra dúvida minha aí é... Tem todas as ONUs ou modelos de roteador, o 2 que é dual band, o modelo fica, o 2.4 fica interno e o outro fica externo, ou não? Acontece do cara botar os dois na mesma antena? Consegue botar os dois na mesma antena. Entendi. Tá, ele consegue, porque ela é grandona, né? Tá. O módulo, mais ou menos, ele é desse tamanho aqui, tá, pessoal? É pequeno o módulo, entendeu? Então, eles trazem o chipset aqui pra dentro e deixa só um fio pra poder levar pro chipset processar, tá? Então, assim, ele consegue fazer... Mas tem alguma interferência a mais assim ou não? Não. Isso não tem interferência, não. É tranquilo. Acho que evoluiu bastante também, né? Antigamente, acho que precisava de mais espaço físico hoje em dia. Entendi. Entendi. Conforme a evolução, né? Exato. Exatamente. Foi ficando menor, né? AC, 1200. Isso. Certo? Duas antenas 5.8. Isso. Duas antenas 5.8. Antena interna. 2.4. 2.4. Quatro portas giga. Certo? Uhum. Procede, exatamente. Quatro portas giga, duas portas de telefone, uma portinha USB, e a porta entrada de alimentação, liga e desliga, e na lateral aqui tem alguns botõezinhos. Isso. Tá. Esses botõezinhos aqui é porque, assim, o pessoal pedia bastante pra gente, assim, aqueles LEDzinhos fica piscando em cima dela, né? Aí o pessoal fala, pô, deixa lá no quarto, aí à noite apago tudo, fica só aquela árvore de Natal piscando. Então, uma dessas funcionalidades é desligar o LED, tá, pessoal? Então, ele só desliga o LED aqui, mas ela continua funcionando normal, tá? A outra é WPS, o que que faz essa função? Você segura aqui e conecta no Wi-Fi dela, sem precisar digitar a senha pelo celular. Então, você vai na opção do celular lá, coloca WPS, você segura esse botãozinho, já conecta no Wi-Fi dela direto, legal, sem precisar da senha. Legal. Tá? E aqui é o botãozinho de WLAN para ligar e desligar o Wi-Fi, tá? Tá, desliga e liga o Wi-Fi. Isso, e temos um botão de reset. Tá. É interno, né, o reset, naqueles tem que ter um palitinhozinho, né? É, porque às vezes alguém pode apertar, né? E dá para colar um selinho, eu sempre falo do selinho de garantia pro provedor, isso é legal. O cara bota um selinho de garantia aqui e o botão reset fica invisível. Uhum. Porque eu acho que o terror hoje do provedor é o botão reset, né? Exatamente. Tá. Então, cara, vou falar de velocidade com ela. Uhum. Teste legal. Vocês já fizeram, a gente não falou de velocidade. Falamos no outro vídeo, né? Mas se você não assistiu outro vídeo e tá aqui direto aqui, velocidade, cara. É. Em testes aí, então, de vocês. A gente tem, na verdade, vários clientes, que como eu já havia comentado anteriormente, sim, a gente tem aí aproximadamente uns 150 provedores que já estão em testes já há bastante tempo e vão mandando sempre pra gente esses feedbacks. A gente pede, né, pra gente ir acompanhando os testes pra ver se muda alguma coisa, até para ver até o padrão de qualidade, para ver se muda de uma ONU para outra, e tem funcionado 100% todas elas. Entendi. Todas elas têm atingido números bem bacanas. A expectativa. Pode falar um número? Claro. Na verdade, a gente tem assim, o mínimo que a gente já viu por aí, 450 mega. Bastante. Tem atingido até 600. Já conseguimos chegar megas, em 600 mega também com ela. Tá, no Wi-Fi. No Wi-Fi. Isso. Já tá saindo aí homologada, você falou, né? Exatamente. Então, tá, agora pode ligar. Vou deixar aqui o link também na descrição desse equipamento aqui, datasheetzinho dele. Também vou deixar os contatos da UIW aqui, vou deixar o e-mail, o contato do Alessandro aqui também, tudo bem? Tranquilo. Pra galera entrar em contato. Uhum. A gente falou sobre financiamento e aluguel de produto no outro vídeo. Exato. Essa aqui vai também entrar. Com certeza. Na verdade, principalmente, né? Porque na realidade, quando a gente fala em OLT, ela é um custo único e, de certa forma, é menor. Quando você multiplica isso pela quantidade de ONUs que os provedores hoje utilizam, o que fica mais pesado é ela. Né? E fora disso, o que pesa mais é a parte de cabos ASU, né? Os cabos, sim, AS, que são um preço um pouco mais alto e que também a gente consegue resolver fazendo através do financiamento. Entendi. Então, acho que é isso, né? Olha, é isso aí. A única coisa que eu acho que poderia acrescentar seria o seguinte, que nem teve a Brint agora recente, né? Sim, sim. Então a gente teve assim uma procura enorme por esse produto, né? Todo mundo, cara, hoje quer o produto. Sim. E sempre o problema hoje qual é? Eu quero o produto, mas eu quero pagar um preço justo. Uhum, né? Sim. Um preço que não vai quebrar o provedor. Que a gente sabe que uma ONU AC
ela sempre tem um precinho mais elevado. É. O pessoal hoje estava resolvendo de que forma? Ah, botava um ONU Bridge e botava um roteador à parte. Uhum, né? Só que colocar dois ativos na rede é sempre aquele problema que nenhum provedor quer fazer isso. Né? Uhum. Até porque a questão de fio, né, que a gente estava falando agora da questão estética. É um fio a mais, é um aparelho a mais do lado. É, e para o próprio cliente final também, na hora de limpar, etc. Né? Um monte de coisa ali que fica atrapalhando e tal. Então, assim, a procura maior de todos eles é realmente um produto único que atenda a todas as expectativas. Né? Então, que atenda em termos de capacidade de produto, que atenda esteticamente e que seja um preço justo, que seja bacana, porque o cliente quer continuar crescendo na mesma velocidade. Ele não quer deixar de comprar a quantidade de ONUs porque aumentou o valor e ele tem que recolher, em vez de comprar 1.000 ONUs, ele tem que comprar 800 porque... simplesmente não vai ter capital para poder bancar aquilo lá. Então hoje, por exemplo, o dólar está disparando, então a solução que o pessoal está tendo é isso, pegando um roteador com NU. Sim. Se você pegar esses dois produtos hoje, vai sair mais caro que esse equipamento. Já gostei, cara. Já gostei. Então acho que os provedores gostaram também. Ah, com certeza. É, porque geralmente hoje os valores são... de as outras aí do mercado são o dobro, né? É, e outro detalhe importante, o pessoal às vezes compara com o roteador que ele é AC... Porém, a porta de entrada é o quê? Fast. Esses são baratinhos, né? Esses são baratinhos. Sim, então sim. Dá pra comparar. Então a gente tem que comparar com que porta, entrada, porta giga de entrada. Sim. Até pra poder entrar mais de 100 MB. Quatro portas gigas, né, cara? Exato. Entendi. Com certeza. É isso aí. Tá. Cara, é legal esse bate-papo. A gente vai conversando. O provedor, ele pega a dica, né? Ele acrescenta isso no provedor dele também. Uhum. E a gente já apresenta novos produtos também pro cara. Com certeza. Certo? É isso. Isso aí. Loucos. O vídeo foi esse, mais uma vez. Ale, obrigado, cara. Obrigado, pessoal. Tamo junto. Valeu, pessoal. Guilherme, obrigado. Obrigadão, viu? Tamo junto. Fica ligado aqui no canal, vai sair mais vídeos aqui no IW. A gente vai falar de mais produtos, mais fabricantes, diversas outras coisas. E essa foi a série Raizen. Vai sair mais testes Raizen também. Raizen, Raizen. Raizen. Fique à vontade, pessoal. É brasileira aqui, jeito o nome o é Raizen. O jeito que o cara se sentir confortável. Com certeza. Vocês viram aí, né? Às vezes eu falei Raizen. Né? Por ser chinesa, né? A gente não define muito bem ali, porque eles desenham, não escrevem, né? Então, sim, é. Então, tá tranquilo. Raizen. Então, fale Raizen aqui. Liga no IW e fala que era o Raizen. Lous. Deixa o like, se inscreve no canal aí. Valeu, tamo junto. Valeu, pessoal. Falou. Obrigado, até a próxima.